Salve, salve, galera! Estamos de volta com mais um vídeo. Primeiramente, gostaria de agradecer a todos aí que são inscritos no canal Rise Game, pessoal que vem no canal aí, baixa o mod, assista os vídeos, mesmo que você não for inscrito, muito obrigado aí. Chegamos aí a 9 mil inscritos, valeu! Que Deus abençoe a vida de cada um aí. Tamo junto, muito obrigado por ter se inscrito no canal, obrigado pela galera que acompanha o que a gente faz aqui no canal, hein? Valeu mesmo! Então, galera, é o seguinte, esse vídeo de agora vai ser para estar trazendo aí o download do Renault Magno. Enquanto eu entro aqui na concessionária, vamos ali na concessionária da Renault. Cadê a miserável? Renault Trucks. Visitar concessionária. Beleza. Na penúltima live que eu fiz no canal, no meio da zoeira lá que a gente costuma fazer, eu fiz um desafio pro Souza SG. O desafio foi o seguinte, para ele editar o Renault Magno original do jogo aí, deixar ele o mais BR possível, cara. E ele aceitou. Só que nessa brincadeira, o canal Gaming Lives e o Caio também entraram no desafio, tá ligado? Eles ficaram meio com inveja e aceitaram o desafio e também editaram os Renault do jogo. O Caio tá editando esse aqui, ó, o Renault Premium, tá? E o Souza SG editou esse aqui, já me passou. E o canal Gaming Lives também tá editando um Renault desse aqui, tá bem top. Em breve vai estar sendo liberado para vocês. Hoje eu vou estar trazendo o download do que o Souza SG editou e passou pra gente aí. Queria agradecer ele demais aí. Desculpa a brincadeira, né? Se qualquer coisa aí, mas no final das contas foi top. Então ele editou aqui, já mandou pra mim, vou estar gravando aqui. E vai estar sendo liberado aí para vocês gratuitamente o mod. Beleza, galera? Queria agradecer a todos aí. Agradecer a galera que curtiu a ideia do desafio lá. Foi top, tá aí o mod. Os créditos vão estar todos na descrição do vídeo aí, juntamente com o link de download, hein? Então vamos lá, sem mais delongas, vamos mostrar aqui o mod. O Renault Magno é um caminhão que ninguém gosta, né, galera? É tipo o abandonado do ETS2. Mas, né, aqui a gente pensou nele também, por isso que eu fiz o desafio. Então aí tem os motores originais do jogo, as transmissões. Ele deu uma editada no interior, colocou uma caixa de som ali, já deixou a coquinha aqui, o Doritos pra você passar fome durante a viagem. Tem um celular, tem o contador aqui das marchas aqui. Ele tem também aí, ele vai funcionar com as skins aí, caso você jogue no mapa EA, as skins do mapa EA vão funcionar nele perfeitamente. Ele também vai vir com quatro skins aqui, ó, tá? Pintáveis aí, tá, galera? Você pode estar pintando aí da cor que você quiser. Opcionais, vamos lá. Ele vai ter o PX realista. Aqui ele vai ter o tanque, ó, redondo, quadrado, e tem o tanque Rise Gamer. Caso você queira jogar comigo no seu tanque, sinta-se à vontade. Ai, que delícia, cara. Aí ele vai ter os escapes ali, ó. Beleza, galera? Muito top, vamos deixar isso aqui. Ele tem também o paralama aberto, pintável, meio fechado e o meio fechado pintável. Se você vir nesse dome aqui, vai ser os lameiros. Ele tem as opcionais de lameira aí, ó. Pode estar escolhendo. Muito top. Vou deixar isso aqui. Saudade, saudade. Então, beleza. Aqui, ó, se você colocar aqui em cima, ele vai ter o pneu. Tem uma outra opção aqui em cima que eu vou mostrar daqui a pouco. Aqui ele vai ter aqui os opcionais mesmo, padrão do jogo mesmo. Beleza, galera? Aqui também não dá nada não. Aqui, ó, se você colocar aqui diferente, ai que delícia, cara. Olha aí, ó, Rise Gamer, mano. Eu ali, ó, tomando a coquinha do reggae. O Souza SG tá aqui, ó, fazendo o hang loose, muito louco, hein? Galera, tá aí, ó, tá aí, mano. Editado top pra caramba, liberado gratuitamente aí pra vocês. Beleza? Isso aqui é pra você que gosta de tirar aquela print bolada e colocar aí na... postar no Face, né, amigão? Então tá aí, ó. Show demais, hein? Muito top. Então vamos tirar aqui. Então, galera, é isso aí. Espero que vocês tenham curtido o mod. Vamos linkar ele aqui na graneleira.
Espero que vocês tenham curtido o mod aí. Mais uma vez, Souza SG, muito obrigado, valeu mesmo. Agradecer o canal Gaming Lives também, porque aceitou o desafio, tá editando dele lá também. Em breve a gente vai estar trazendo para download para vocês. E também o Caio Burger, que tá editando dele lá também, que daqui a pouco, provavelmente amanhã ou depois aí, a gente já tá trazendo. Lembrando que a gente não vai trazer todos os mods de uma vez, né, galera? Porque senão vai ficar estranho, né? É, um Renault saindo, todo dia sai um Renault, é foda. A gente já dá um tempo aí pra liberar os outros. Tranquilo? Até porque o canal Games Live ainda tá editando dele lá e o Caio também. Tranquilo? Então, galera, espero que vocês tenham curtido. Espero que vocês tenham gostado da ideia do desafio, que isso aí foi uma forma de ajudar a vocês mesmos aí, tá trazendo mods diferentes aí pro jogo, né? Sair um pouco da mesmice da Scania e Volvo, Scania e Volvo. Então, tá aí, ó, Renault, Magnum, o famoso cara feio, o Bob Esponja feioso, tá aqui, galera, editado, liberado, free pra vocês. Rise Gamer, valeu, tamo junto, fui!